Acabei de receber a função do chat de voz aqui no Roblox, ó. Configurações de privacidade, tô na aba privacidade, ativar o chat de voz. Ativação do chat de voz usará seu microfone e experiência com voz habilitado, ok? Então a gente vai fazer o que aqui? Vamos ativar o nosso queridíssimo chat de voz, ok? Clica aqui em ativar. E é isso, será que tá funcionando agora? Lembrando que para você ter o chat de voz, você precisa ter uma conta mais 13 e precisa ter a idade verificada, ok? Tem vários vídeos aí ensinando como fazer isso no Roblox, ok? Então, bora lá. Eu vou testar o chat de voz aqui no Blockstopia RP, beleza? Que é do Google, o jogo, e eu sei que tem o chat de voz ativado, ok? Então, se vocês querem testar, é só vir aqui, beleza? Vamos clicar aqui. A gente tem que, ó, o chat por voz é audível. O volume de experiência está em zero nas configurações. Papá. Aqui, ó, da hora. Vamos vir aqui. Será? Não sei se dá pra ouvir. Pera aí. Ó, aqui dá pra configurar o Arcano Black, papapá, dispositivo de saída. Cara, que louco. Será que quando eu gravo pega a minha voz também? Não sei, cara. A gente tem que fazer muito teste com isso daqui ainda. Olha isso, que massa. Meu amigo, a gente pode configurar. Da hora, velho. Calma aí, será que eu consigo falar com alguém? Ué, por que eu não consigo me mover? Socorro! Tô bugado. Calma aí, deixa eu dar um reset aqui. Meu amigo, eu tô com chat de voz! Peraí. Deixa eu vim aqui. Ah, agora eu consigo me mover. Deixa eu habilitar. Alô, alô. Ah, por que que não tá funcionando? Opa, deixa eu ver aqui. Qual que é o BO? Qual que é o BO? Nossa, o gráfico tá no anual, o que é isso? Peraí. Tá, não tô entendendo, rapaziada. Por que que não tá funcionando? Ah, deixa eu ver aqui. Ah, aqui é só clicar que eu muto, ó. Ah, eu tô falando, entendi! Que isso? Que doideira, pera aí. Calma aí, calma aí. Ó, tem um cara ali, ó, que tá mutado. Calma. Ó. Alô? Ah, o cara me deu vácuo, velho. Alô? Alô? O cara não quer falar comigo? Ah, não. Que isso, mal desumilde, não quer falar comigo, velho. Ah, ô. Que isso, não quer falar comigo? Mas ele tava com um negocinho, velho, pra falar. Ô, oh, que BO, hein, cara. Ô, oh, é muito louco isso daqui. Vai dar pra fazer uns vídeos muito massa com isso daqui. Sério, sério demais. Sério, sério. Vai ser muito divertido fazer isso daqui, cara. O chat de voz vai ficar muito bom. Sério mesmo, sério, sério. Eu gostei bastante dessa função. Conta aí se você recebeu também. Parece que todas as pessoas que têm 13 anos ou mais com a identidade verificada receberam hoje, ok? E eu vou estar postando esse vídeo aqui o mais rápido possível, beleza? Então é isso. Valeu, falou. E foi, até mais e tchau.